Segundo dados da Secretaria de Estado da Educação, houve uma redução na evasão escolar de 13% e a infrequência em 75%. Essa avaliação foi feita de 2015 até agora. E para falar sobre o assunto, nós recebemos aqui no nosso estúdio o superintendente em Educação Básica, Carlos Alberto. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. Para a gente é uma satisfação muito grande estar aqui mais uma vez falando sobre as boas notícias da educação do nosso estado, né? E realmente uma boa notícia, né? Uma boa notícia. Essa redução da evasão escolar é realmente um dado bastante interessante, né? E veio através de que tipo de atitude, que tipo de providência tomada pela Secretaria de Educação? Bem, a Secretaria de Educação, desde 2015, vem adotando uma política de trazer todos os alunos para a sala de aula. Então, aluno na escola. Essa é a prática que a gente tem adotado. Para isso, a Secretaria adotou várias sistemáticas, né? Dando melhores condições na sala de aula, melhores condições na escola, trazendo, numa parceria com o Banco Mundial, a poupança jovem, para ser um atrativo para aqueles alunos que estavam em zonas de conflito, zona de risco, né? Onde a escola e a comunidade está localizada. Nós temos um outro atrativo, que é o atrativo de ter a merenda, o almoço na escola, e aí especificamente a escola de tempo integral, a questão do livro, a questão do transporte escolar, e especificamente quem tem dado muita contribuição para que o aluno não vá embora, não abandone a escola, e aí é bom que a gente veja que são dois pontos, abandono e evasão. Abandono é aquele aluno que faz a matrícula, ao longo do ano ele simplesmente deixa de frequentar a escola. Sim. E esse é o abandono. E no ano seguinte ele não renova a matrícula. Quando isso acontece, ele se evade. Aí a gente vai fazer busca ativa para trazer esse aluno de volta para a escola. Para corrigir essa distorção e manter o aluno na escola, informar a família que há necessidade de que esse aluno estude, porque isso vislumbra o futuro dele, a Secretaria de Educação tem trabalhado em parceria com o MOB Educa-me, que é um sistema onde você tem a carteira educacional, né, dos nossos estudantes, e é feita a verificação todo dia, na entrada e na saída, e a gente faz o acompanhamento diário. Então, nós temos um quadro, um monitor de TV, onde esse monitor de TV diz cada sala de aula, cada aluno, em cada escola, todas as escolas agora, por determinação do nosso secretário, o Helen Gera, que agora a gente vai usar essa sistemática em todas as escolas da Secretaria de Estado da Educação. Isso significa dizer um controle maior na frequência dos alunos. Afinal de contas, o que o Estado do Piauí quer é evitar a distorção e dar de série, fazer com que cada aluno da educação básica que pertence aos quadros da Secretaria de Estado da Educação esteja tendo uma formação adequada para o processo de cidadania. Inclusive, esse aplicativo foi que proporcionou à Secretaria de Educação obter esses dados, né, em relação à evasão escolar, à infrequência, né? Exatamente. Isso aí é uma parceria, né, que tem feito com que a Secretaria de Educação se instrumentalize na perspectiva de criar novos programas, novos horizontes para fazer com que os alunos se mantenham na escola. Mas o MOB Educ não fica só por aí, não. A gente tem os MOB corretores, o acompanhamento das notas dos alunos, e agora nós estamos partindo para um outro ponto, que nós agora mesmo nós fizemos a avaliação geral de desempenho dos nossos alunos. Nessa avaliação geral, nós fizemos a correção imediata, né? Então, a gente sabe se os alunos estão tendo uma formação fidedigna àquilo que foi programado para eles, porque o currículo ele foi dividido em bimestres. Então, a gente sabe se o professor está cumprindo a tarefa dele com relação as competências e habilidades e o conteúdo que tem que ser ministrado em cada bimestre. Ele faz a avaliação, a gente tem um retorno imediato por causa do MOB corretor e automaticamente a gente reforça o processo ou de melhorar o desempenho ou de fazer a recuperação imediata dos nossos alunos. Esse programa é um programa recente, né? Surgiu em 2015, mas já tem reconhecimento. Tem reconhecimento nacional, recebeu premiação nacional, né? É uma inovação que o Estado do Piauí construiu. Então, estamos todos nós de parabéns. A educação do Piauí está andando no rumo correto. Falta mais investimento por parte do governo federal. E de que forma os pais receberam esse programa, né? Porque, na verdade, os pais agora têm acesso a todas as informações dos alunos também. Exatamente. Aí, com isso, o pai recebe a informação se o aluno está ou não na escola.
recebe a informação do boletim escolar do aluno com as notas. Então, o conselho que a gente dá a todos os pais que tenham filhos ou irmãos ou parentes na Secretaria de Estado da Educação, faça o cadastro, coloque seu telefone, porque você vai estar recebendo em tempo real as notas do seu filho para cobrar deles mais dedicação. Por quê? Porque a grande maioria desses estudantes são de classe média baixa. Então, para essa estudantada toda que está aí, só existe uma saída na vida: estudar, né? É aqui eu gosto sempre de dizer, eu sou um exemplo vivo disso. Sou uma pessoa que veio de classe baixa, passei minha vida todinha dedicado aos estudos, aprendendo cada vez mais e consegui galgar muitos degraus na vida, né? Então, não tem saída, né? A educação é a fórmula correta para a gente conseguir avançar na questão da cidadania, né? Prestar um bom serviço para a sociedade e ser um cidadão de respeito. Só reforçando, para o pai ter acesso a esse aplicativo, o aluno ter acesso a esse aplicativo, é no ato da matrícula? É no ato da matrícula, onde é dado todos os dados, e todos esses dados, onde tem o telefone do pai, o e-mail do pai, vai para a base do MOB Educa-me. E todas as informações são repassadas para os pais e os responsáveis de cada aluno que está matriculado na rede pública estadual. Ok, então muito obrigada pelas suas informações aqui no Alep 1. Estamos sempre à disposição.